Ok, pessoal, vamos continuar aqui. Eu esqueci de falar antes. Na verdade, ontem eu gravei só uma aula. Eu fui tomar chimarrão lá no pai, como eu falei, né? E acabei não tendo mais tempo de gravar. Eu hoje fui na universidade, dei a palestra e tudo mais lá, o discurso, fiz a colação de grau e tudo mais. E enquanto o pessoal está festeando lá nesse sábado à noite, eu estou aqui gravando umas videoaulas porque meu tempo está meio curto e estou tendo que achar uns espaços aí para poder gravar as minhas videoaulas. Então vamos continuar aqui mostrando mais coisas aqui no nosso curso, tá ok? Então veja, pessoal, que nós temos aqui, beleza, aqui a nossa aplicaçãozinha salvando. Aqui a gente sabe criar menus e tudo mais. Tenho aqui o meu cadastro de usuário perfeito. Veja que eu não botei um botão aqui fechar. Era só colocar um botãozinho aqui, dar um find aqui para ele fechar, tudo bem? Você pode usar os próprios botões do teu celular também, se tu não quiser implementar muitas coisas, tu simplesmente vai usar os botões ali da tua própria aplicação, tá ok? Muito bem, então o que é que nós vamos fazer aqui agora? Veja que a gente cadastrou os usuários, certo? E a gente poderia estar implementando aqui um cadastro de cursos. O que que vocês acham, pessoal? Aliás, uma listagem de cursos, porque eu com certeza é uma coisa que eu sei que se eu não mostrar, o pessoal vai me cobrar. Então eu vou ter que acabar mostrando isso aqui para os meus alunos. Ou seja, mostrar como é que seria, como é que faria para mim listar esses itens, esses usuários, né? No caso, eu falei cursos, eu acho antes, né? Esses meus usuários. Certo? Veja que aqui eu tenho então o cadastro de usuários, eu poderia então listar esses usuários, tá ok? Beleza, vamos fazer já de imediato. Veja que nós temos aqui o meu menu, onde é que está aqui o meu menu principal, certo? Nós temos aqui o nosso menu principal. Veja que na verdade todos estão trazendo aqui. Aliás, eu nem sei onde é que eu estou aqui. Pera aí, deixa eu fechar esse autocompletar curso aqui, que isso aqui eu não preciso. Deixa eu fechar esse autocompletar curso aqui. Deixa eu fechar tudo isso aqui para mim. Me concentrar. Ciclo de vida, meu Deus, por que que isso aqui está aberto, gente? Navegando tela, isso aqui foi o que eu mostrei lá no começo. Quero só isso aqui aberto. Só a minha aplicação aqui propriamente dita. Então nós temos aqui o nosso menu principal, certo? Veja, temos aqui o nosso menu principal aqui, que lista. Se chama chama o cadastro de usuários, beleza. Então o que que eu vou fazer, pessoal? Vamos colocar aqui no 2 uma lista de usuários, certo? Para que no momento que eu for então listar os meus usuários, clicar nele, ele vai estar chamando minha tela de listagem de usuários. Mas para começar, essa listagem parte de lá do nosso código PHP. Tá ok? Então é o seguinte, se vocês acessarem aqui minha página, né, meu Deus, agora sábado, quase 11 da noite, 14 login online, nossa senhora, hein? Não é só eu que sou doido, não. Então é o seguinte, aqui, se vocês olhar o meu curso de J2ME, opa, ah, tá, aqui eu tô sem a internet, porque eu mudei as configurações aqui para acessar a página. De qualquer forma, eu tenho ele aqui, né? Eu tenho o meu curso de J2ME que eu fiz aqui há bastante tempo atrás. Esse curso de J2ME aqui, o que que acontece aqui? Eu mostrei a comunicação com o web, tudo mais, tudo certinho, tudo beleza, tá? E a forma como eu mostrei para conectar com o banco, trazer os dados para o celular, é uma forma muito parecida com o que eu vou estar mostrando agora. Por isso que essa coisa da programação é uma coisa fantástica, porque depois que tu aprende, que tu entende como tu vai buscar os dados, tu pode estar aplicando isso para qualquer dispositivo, certo? Existem muitas formas de fazer, na verdade, a mesma coisa, mas como vocês já aprenderam aqui a gravar, a logar, né, agora vocês vão aprender a trazer os dados, povoar os dados então na minha tela, tá certo? Então olha só que interessante que é. Vamos copiar isso aqui tudo, ou vamos fazer o seguinte, vamos pegar esse qualquer um deles aqui, vamos salvar como, certo? E vamos botar assim, ó, listar
usuários. Eu quero listar usuários, certo? Ou seja, listar usuários que vão ter acesso à minha aplicação. Deixa eu fechar esse cara aqui e fechar esse cara aqui. Deixar só isso aqui na tela, certo? Veja que nós temos então aqui o logar, o gravar e o nosso listar. Então, pessoal, o que que eu vou fazer nesse cara aqui? Eu quero listar todos os meus usuários, tá ok? Então, eu acho que até vai ser mais fácil eu pegar esse... Bom, tanto faz também. Deixa eu pegar esse cara aqui, botar todo ele no listar, porque ele é mais parecido com isso aqui. Por quê? Porque nós vamos trazer todos os itens na minha tela. Eu não vou nem sequer precisar de post, nada. Não preciso absolutamente nada aqui. Por quê, pessoal? Porque eu só quero listar, eu quero trazer todos. Então, eu vou dar select asterisco from usuários e deu para bola. Aqui, beleza. Certo? Ok, só isso. Certo? Só isso, nada mais, tá ok? Agora, o que que eu quero fazer, pessoal? Eu vou imprimir agora esses dados na minha tela para que eu possa estar trazendo eles lá para a minha aplicação no Android. Certo? Então, para quem já assistiu as minhas videoaulas de J2ME, programação trazendo dados da web, é muito parecido, tá ok? Então, o que nós vamos fazer? Eu, inicialmente, até vou fazer o seguinte. Inicialmente, eu vou pegar e vou mostrar os dados na minha tela. Eu só quero estar listando os dados na minha tela. Então, o que nós vamos fazer? Como eu tenho vários campos aqui, ó, eu tenho vários aqui, então eu vou ter que criar um laço de repetição, porque eu não sei quantos usuários eu tenho. Então, se eu não sei, obviamente, eu vou ter que criar um laço de repetição, certo? Aqui dentro, vamos usar aqui um while, certo? É um laço de repetição. E agora aqui dentro, a gente vai usar o conhecimento, né, que eu já ensinei para vocês de PHP. Então, a gente vai pegar linha a linha, certo? Linha a linha, e vai fazer com que ele execute o MySQL Fetch Object. Então, MySQL, deixa eu ver se aparece aqui. MySQL, aqui, ó. Onde é que tá aqui? Esse cara aqui, certo? E eu vou jogar para ele, então, o conteúdo lá do resultado. Então, isso aqui significa o que, pessoal? Enquanto tiver essa linha aqui, vai receber o conteúdo, certo, do MySQL Fetch Object. Então, o que ele vai fazer? Ele vai pegar o primeiro, certo, do resultado aqui, e ele vai fazer, enquanto ele encontrar dados dentro desse MySQL Fetch Object, ou seja, enquanto ele encontrar dados dentro do resultado, certo, ele vai ficar executando o que você quiser. E aí você pode mandar executar exatamente o que você quiser. Ah, o que que tu quer listar aqui dentro? Ah, eu quero que ele liste. Eu quero que, nesse caso aqui... Meu Deus. Os motoqueiros tão loucos aí fora. Olha só. Eu quero que ele simplesmente imprima. Nesse caso aqui, eu vou imprimir essa linha que recebeu, no caso, o conteúdo do resultado. Certo? Eu vou imprimir essa minha linha aqui. E aí eu passo aqui o que que eu quero imprimir dele. Então, no meu caso lá, se tu olhar lá, eu tenho usuário e senha. Beleza, então eu posso estar imprimindo aqui usuário, certo? E aí eu posso também imprimir a senha, se eu quisesse. Então, vou botar aqui senha, só para título pedagógico mesmo. Olha só, então, quer dizer que ele vai estar imprimindo os dois, e depois aqui no final ele vai imprimir 0 ou 1. Deixa eu só fazer um teste aqui, rapidinho. Onde é que eu estou? É 192 no nosso caso aqui, né? 192. E aí agora a gente coloca aqui senha aqui. Veja que nós temos aqui os logar, temos não sei o que lá. Então, aqui no meu caso, eu quero listar usuários. Listar usuários. Beleza? Aliás, é aqui, né? Listar usuários.php. Opa! Show de bola! Olha aqui, ó. Neri, Aldoir, Lisiane Batista, Julian Neitz, Gustavo, Gaita. Enfim, ele imprimiu e ainda imprimiu o 1.
aqui no final. Ou seja, o meu código PHP aqui está funcionando perfeitamente. Só que, como é que eu vou levar essas informações lá para minha tela do usuário? Não tem nada aqui que eu consiga tirar como parâmetro, onde eu posso dizer, ó, depois da linha tal, ou se encontrar uma vírgula, ou se encontrar um determinado caractere, então você retorne uma retorne só o nome. Aqui, como é que eu vou saber o que que é nome, tipo assim, Neri, o que que é nome e o que que é senha? Ou o que seria nome do produto, preço do produto, se está tudo junto. Então você vai ter que criar um código para separar isso aqui, certo? Primeiramente que eu quero listar só o nome, tá? Vamos fazer só com o nome. Vou fazer só com o nome para ficar mais simples aí o entendimento. Aqui, ó, Neri só, trouxe somente os nomes. Neri, Lisiane, Júlio e Gustavo, como vocês estão vendo aqui, ó. Neri, Lisiane, Júlio e Gustavo, trouxe somente os nomes, tá ok? Lembrando, pessoal, que eu estou tentando sim não me preocupar aqui com o código PHP em si, que eu já parto do princípio que vocês já conhecem bem isso, né? Bom, então, primeiro, isso aqui então eu não preciso, porque eu já estou listando, né? E eu quero separar eles. Eu vou usar um código aqui, que vai ser o jogo da velha, certo? Porque ninguém vai botar um jogo da velha no nome, né? Então, vamos botar o jogo da velha aqui. E vamos testar aqui agora. Opa, vejo que agora sim eu tenho uma informação aqui que pode me ajudar. Ou seja, toda vez que encontrar um jogo da velha, significa que terminou o nome, certo? Terminou o nome. Vejo que aqui tem dois, porque provavelmente eu tinha um. Ah, vejo que aqui eu não tinha usuário ou senha. Esses que estão sem um ou outro, vamos excluir. E agora vamos rodar de novo. Agora vejo que nenhum mais deles tem, tá ok? Vejo que temos aqui. Se tu quisesse até colocar um call, um tipo assim, ah, eu quero que ao final de tudo, como eu tenho só uma linha, posso até deixar só ele, tá, né? E ao final de tudo, então eu poderia estar imprimindo aqui um campo onde eu poderia saber que se ele encontrasse, sei lá, um chapéuzinho vazio, é porque é final de. Não tem mais nada, né? Então, vamos testar isso aqui. Olha só onde é que eu tô. Aqui, ó. Colocou um chapéuzinho lá no final, indicando que não tem mais nada. Então, agora que eu já tenho isso daqui, basta usar a criatividade, certo? E povoar, então, a nossa tela. Vocês já sabem povoar. Vocês já sabem. Olha aqui, isso aqui, ó. Isso aqui, o que é? Esse menu aqui, o que que é, pessoal? Se tu olhar o código dele aqui, o que que é? Onde é que tá aqui? Menu principal. Ah, já estou nele. O que que é? Esse menu é povoado através de um array, certo? Agora o que que faço? Eu poderia ir lá, ler os dados, certo? Povoar um array e pronto, já estarei listando os dados na minha tela. Certo? E é isso o que nós vamos fazer na nossa próxima videoaula. Um grande abraço, até mais e tchau.